Bem, pessoal, vamos para nossa segunda fase do Rayman. Eu dei aqui aquele continue, né, normal. Aqui tem aquela galeria principal. Então a gente está nessa fase aqui ainda. Então eu vou jogar nela até onde eu não sei até onde eu posso jogar nela, né? Eu sei que eu só passei a primeira fase, foi o vídeo anterior. Agora vamos para a segunda fase, Castelo de Horrores. Eu falei que eu não sei porque vai que chega um momento que ela te impede. Opa, vou pegar essa energia aqui. Ela te impede de alguma coisa, né? Impeditivo de alguma coisa, eu tenho que ir para outra fase. E o bichinho quase que vai embora. Tem que pegar sempre o rosa primeiro, que aí mais ou menos duplica a sua pontuação. Cara, esse jogo é muito bem feito. Tem uma coisa pra cima? Não, não tem. O outro batendo no, nos, nas criaturinhas. Ui, quase, a lâmina passou aqui pertinho. Opa! Caraca, eu fui correr e apertar o botão de soco. Ele corre e dá esse soco giratório, né? Só que ele pega a velocidade. Quase que eu vou. Ok. Quadrado, triângulo e bola, né? O outro furando o bichinho, sai. Triângulo, né? O da mão de baixo tem espeto. Pronto. Ah, me deu um. Ah, como eu tenho life, né? Eu ganhei um negocinho amarelo. Ué, subiu sozinho. Foi esmagado. Dá pra pegar aqui ali. Ah, nem lembro como é que eu fiz isso. Ah, deixa. Ah, deu mole, não ficou sobrando. Dei mole. Quer dizer, um não foi duplicado, né? Sobrando não sobrou, porque eu peguei todos. Opa, sai. Pra cá tem alguma coisa? Não, não deve ter. Pra baixo tem. Mas não, tem mais não. Ah, acho que tem que subir nele, é? Não, subir aqui. Não, não cai não. Tem coisa pra cima. Tem coisa pra cima. Tem um aqui. Será que tem outro do outro lado? Ah, tem outra sala secreta aqui. Oi, planta. Calma. Cara, o jogo tem muito quadro de animação, cara, muito interessante. É um jogo de plataforma, né? São quantos? Ih, já peguei. Será que eu passei por um? Agora eu não entendi. Ah, tá. Agora tem seis. Eu achei estranho não ter o quarto, né? Deve ter alguma coisa, sempre tem.
Ah, salvei mais um. Faltam três. Opa, sai. Ah, tomei pancada. Foi muito rápido. Faltam dois. Tem coisa pra cima ou não? Ali tem life. E ele dá soco. Legal. Ah, pra baixo. Pra baixo ele já ele solta sozinho. Desenganchar. Vamos ver. Isso. Vamos lá, pega, pega, pega. Ah, deixei o carinha pra lá, fazer o quê? Não, cara, aconteceu. Não, não, tem uma coisa errada. Aconteceu. Ia acontecer alguma coisa. Eu acho. Vamos ver. Pulando nesses bichinhos. Ah, sabia, cara. Tava muito esquisito. Falta só mais um. Toma, socão. Vem, quem vai ser o primeiro? Você? Pensou que eu tava de bobeira? E agora? Ah, tá. Opa. Bem, salvei todos os 10. Agora só não sei a questão do... Opa. Só não sei a questão dos bichinhos amarelos. Tem coisa pro lado? Não, nem dava. Acho que eu não vou pular aqui não, deve morrer. Bem, tem bastante. Cara, eu vou pra baixo, óbvio. Muito suspeito. Cara, tem 750 negocinhos. O chato é que não dá pra saber de antemão, né, se pega troféu. Será? Ah, acho que sim, né? Apareceu três troféus ali. De repente isso já indica que eu vou conseguir. Com sorte uma raspadinha também, né? Que nem apareceu lá. Ainda vou entender o que, que é isso. Mas por enquanto vou passando as fases. Ah, só 600. Beleza, continuar. É, passou a segunda fase. Foi tudo? Deixa eu ver. Ali tem aperto o triângulo, né? À direita ali embaixo. É triângulo para abrir a mala. Não vou abrir nada não. Vou deixar por enquanto só pegando esses itens. Depois eu vejo tudo de uma vez. Você desbloqueou o mundo, sapos e príncipes. Eu não queria verificar não, mas... Ah, tá. Você acaba de alcançar... Tudo bem, não entendi nada. Desafios. Não vou ver desafios agora não. Primeiro eu vou resolver essas fases todinha aqui. Depois eu vou ver desafios, vou ver... Seja lá o que tiver. Aqui eu já peguei tudo e mais uma raspadinha. Então, pessoal, se vocês viram até aqui... Próxima fase, Floresta Encantada. Se vocês viram o vídeo até aqui também, obrigado. O negócio desconectou sozinho. Obrigado por assistir até aqui. E se não é inscrito no canal, se inscreva para continuar acompanhando essa... Saga do Rayman, que é um jogo muito maneiro. E... Não, não entrei, entrei sem querer, não era pra entrar não. Mas, próximo vídeo, Floresta Encantada. Então até o próximo vídeo, pessoal, um abraço. Deixa eu até sair daqui. Sair do nível, sai sim. Esse nível é o próximo vídeo. Certo? Então, pessoal, um grande abraço.